Há muito tempo, quando o mundo estava apenas começando a tomar forma, 3 irmãos, Zeus, Poseidon e Hades, dividiram o poder sobre o universo entre si. Poseidon tornou-se o senhor dos mares, Hades recebeu o reino dos mortos e Zeus, o céu. E a partir de então, ele se tornou o pai dos deuses e dos homens, o governante onisciente e todo-poderoso do trovão e da luz. Zeus habita bem acima da terra, em um palácio dourado no topo do Olimpo. Lá, onde o verão é eterno, onde nenhuma nuvem obscurece o sol e nenhum vento perturba o silêncio. Em um trono dourado, cercado por um brilho, ele se senta, o cetro na mão, a águia a seus pés e raios, cintilando como fogo celestial, prontos para descer à sua vontade. Ao lado do trono de Zeus está a alada Nike, a deusa da vitória. E não muito longe, como sombras do tempo, as sempre jovens Horas, filhas de Zeus e Temis, guardam os portões do Olimpo. Essas deusas das estações lideram a dança da mudança, garantindo que o inverno ceda à primavera e o verão ao outono. As Cárites, as graças, nascidas de Zeus e da Oceane de Eurínome, enchem o mundo com a luz da bondade e da beleza. Sua dança é como o sopro das flores, seu riso como o murmúrio de um riacho. Elas dão alegria aos deuses imortais como uma música invisível, da qual a alma floresce. No Olimpo, os deuses realizam banquetes suntuosos. Lá, ao som de liras e flautas, eles saboreiam néctar e ambrosia, o alimento dos imortais, que confere juventude eterna. A ambrosia é servida pela jovem Hebe, filha de Zeus, a deusa da juventude, cujo toque é como o vento da manhã. E a ela ajuda Ganimedes, um belo jovem, filho do rei troiano. Um dia, Zeus o viu e, tocado por sua beleza, assumiu a forma de uma águia e levou Ganimedes para o Olimpo. Desde então, ele se tornou o copeiro dos deuses. O pai de Ganimedes chorou amargamente, sem saber para onde seu filho havia desaparecido. E então Zeus, abrandando-se, dirigiu-se a ele com consolo. Levanta os olhos para o céu. Lá entre as estrelas, verás a imagem de teu filho na constelação de Aquário. Eternamente ele brilhará sobre a terra e todas as noites poderás vê-lo novamente. Zeus não é apenas o senhor do trovão e das leis, mas também o protetor dos viajantes. A hospitalidade é uma de suas virtudes mais queridas. Conta-se que um dia Zeus e seu filho Hermes desceram do Olimpo disfarçados de viajantes. Por muito tempo eles vagaram por aldeias, bateram em centenas de portas, mas em toda parte foram recusados. Ninguém quis abrigar os pobres viajantes. Ninguém, exceto 2 velhos, Filemon e Baucis, que viviam em uma humilde cabana com telhado de palha. Eles receberam os hóspedes com alegria e partilharam o último pedaço de pão. E um milagre aconteceu. Quanto mais os hóspedes comiam, mais a mesa ficava cheia. Zeus revelou sua verdadeira natureza aos anciãos e disse: por sua bondade, eu realizarei qualquer desejo seu. E os anciãos responderam simplesmente: que nos seja destinado morrer no mesmo dia. Não queremos viver um sem o outro. Zeus castigou todos os habitantes ímpios da aldeia. Por não terem abrigado os deuses, ele inundou todas as suas casas, e a cabana dos bons anciãos ele transformou em um templo. Eles viveram lá uma vida longa, e quando chegou a sua hora, eles se transformaram em 2 árvores crescendo de uma única raiz. Mas nem todos os deuses vivem no Olimpo. Hades, o senhor do mundo subterrâneo, raramente deixa seus salões sombrios. Poseidon, o turbulento senhor dos mares, também visita seu irmão apenas ocasionalmente. E Héstia, a bondosa irmã de Zeus, a deusa do lar, decidiu que era mais próximo para ela
estar perto dos humanos, em seus lares e histórias encantadas, e cedeu o seu lugar entre os 12 deuses ao filho de Zeus, Dionísio, e em algum lugar longe do Olimpo, entre florestas, rios e montanhas, vivem as ninfas. Belas e misteriosas, elas guardam as águas e os bosques, as flores e as colinas. As Nereidas, filhas do velho marinho Nereu, dançam na espuma do mar. As Oréades habitam as montanhas, as Dríades nas árvores, e as Ramadríades estão ligadas a cada folha e raiz. Elas conhecem os segredos da vida, sussurram sonhos e, às vezes, se quiserem, revelam o futuro aos humanos. Assim é ele, Zeus, o Senhor do céu, temível e sábio, justo e misericordioso. Seu nome ressoa no trovão, seu sopro é o vento e sua vontade está em cada lei do mundo. No trono dourado, ao lado de Zeus, senta-se Hera, a grande deusa, rainha do Olimpo. Sua voz é como o estrondo de um trovão distante, e seu olhar é como a serenidade da eternidade. Ela, filha dos antigos titãs, Cronos e Reia, e apenas um milagre a salvou da escuridão eterna, pois Cronos, temendo a profecia de que um de seus filhos o derrubaria, os engolia um por um. Mas Zeus, o mais jovem dos filhos, derrotou Cronos e libertou seus irmãos e irmãs da prisão do ventre paterno. Assim, Hera também retornou ao mundo. Por muito tempo, ela viveu longe do Olimpo, em altos bosques, sob a sombra de murtas e plátanos, onde as flores se abrem ao sussurro do vento. Foi lá que Zeus a viu, e seu coração estremeceu. Ele amou Hera, mas a orgulhosa deusa não retribuiu seus sentimentos por muito tempo. Então Zeus recorreu a uma astúcia. Ele invocou uma tempestade, transformou-se em um cuco tremendo de frio e desceu aos pés de Hera. A deusa, compadecida, apertou o pássaro contra si, e naquele instante, Zeus revelou sua verdadeira forma. Ele levou Hera para o Olimpo, onde ocorreu o maior casamento que o céu já havia presenciado. Todos os deuses trouxeram presentes para Hera. As flores floresceram mais vivas, o vento acalmou-se, e até as estrelas pareciam dançar na noite. Dessa união divina nasceram o poderoso deus da guerra Áris, o hábil ferreiro Hefesto e a bela deusa da juventude, Hebe. Hera, a protetora do casamento, a defensora da união conjugal, ela dá descendência aos humanos e protege o amor legítimo. Ela é reverenciada tanto no Olimpo quanto na Terra. Até mesmo o próprio Zeus, apesar de sua grandeza, frequentemente a consulta para conselhos. Mas a grande deusa também conhece a dor, pois Zeus, eternamente apaixonado, frequentemente se envolve com mulheres mortais e outras deusas. Hera não pode se opor abertamente a Zeus, e por isso sua ira recai sobre aqueles que ousam se tornar rivais. Ela não perdoa. Sua vingança não é barulhenta, mas inevitável, como a névoa da noite em que o dia se apaga. Uma vez, Zeus apaixonou-se por Io, a bela filha do deus rio Inaco. Para salvar sua amada da ira de sua esposa, ele transformou Io em uma vaca branca como a neve. Mas Hera desvendou o engano. Ela pediu a vaca como presente, e Zeus não ousou recusar. Hera colocou um guarda para Io, Argus, um gigante com 100 olhos. Nem de dia nem de noite Argus dormia. Quando uma parte dos olhos descansava, os outros permaneciam vigilantes. Io estava sob vigilância incessante. Então Zeus enviou Hermes, ágil e astuto como a própria manhã. Hermes apareceu a Argus, conversou com ele, tocou flauta, e um a um os olhos do guarda começaram a se fechar.
Assim que o último olho adormeceu, Hermes feriu Argos com a espada. Hera, ao saber disso, ficou furiosa. Ela recolheu os olhos do servo caído e os usou para adornar a cauda de um pavão, que desde então ostenta o padrão estrelado. Mas sua vingança não terminou aí. Ela enviou um terrível moscardo sobre Io, e a infeliz vaca vagou pelo mundo, fugindo da dor insuportável. E somente ao alcançar as margens do Egito, ela encontrou paz. Hera trocou a ira pela misericórdia, e Zeus devolveu a Io sua verdadeira forma. Assim é Hera, justa, orgulhosa e implacável. Ela personifica a grandeza e a ordem, a paz do lar e a força da fidelidade conjugal. E embora no Olimpo seu coração às vezes seja obscurecido pelo ciúme, em seu olhar silencioso reside a sabedoria das estrelas e uma ternura secreta. Nas profundezas do mar Egeu, sob a sombra de algas ondulantes e conchas cintilantes, ergue-se um palácio dourado. Lá, no silêncio do reino subaquático, vive Poseidon, irmão de Zeus, senhor dos mares, governante de tempestades e vendavais. Ele foi chamado de agitador da terra, pois basta ele golpear uma rocha com seu tridente, e a terra treme, gerando terremotos, e das fendas brotam fontes. O senhor do mar, o mais velho dos três irmãos, mas não é ele quem governa o céu, e isso não lhe dá descanso. Ele raramente visita o Olimpo, preferindo as águas sem limites, onde seu poder é absoluto. O mar é seu sopro, as ondas, seu zênite, a calmaria, sua indulgência. Por muito tempo, Poseidon procurou uma esposa, mas todas rejeitavam o Senhor das Profundezas, temendo seu temperamento turbulento. Apenas uma deusa tocou o coração de Poseidon, a bela Anfitrite, filha do velho marinho Nereu. Mas ela fugiu dele, escondendo-se em uma caverna distante. Poseidon não a perseguiu pessoalmente. Em vez disso, ele pediu ajuda a um golfinho. Este encontrou Anfitrite e, com palavras suaves e carinhosas, a convenceu a se casar com o Senhor dos Mares. Em recompensa por esse serviço, Poseidon elevou o golfinho ao céu, onde ele brilha entre as estrelas, na constelação de Golfinho. Desde então, Anfitrite governa os mares ao lado do marido. Mais rápida que o vento, sua carruagem corre sobre as ondas, e ao redor, as graciosas Nereidas, suas irmãs, filhas de Nereu. Essas ninfas aquáticas dançam na espuma da arrebentação e cantam canções que só os pescadores e o vento entendem. O velho Nereu, pai das Nereidas, era sábio e justo. Ele nunca mentia e ajudava aqueles que buscavam a verdade. Dizem que ele podia mudar de forma, tornar-se um animal, água ou fogo, para não ser capturado. Apenas o mais corajoso conseguia segurá-lo, e então Nereu revelava o futuro. Mas o próprio Poseidon não é alheio ao amor. Ele se apaixonou por deusas e mulheres mortais. Seus filhos, criaturas estranhas, perigosas, às vezes monstruosas. Do poderoso ciclope Polifemo ao minotauro meio humano, meio touro. Do insano Ciron ao invencível Antaeus. Todos eles carregam a marca da grandeza e selvageria marítima. Um de seus filhos, Glauco, outrora era um simples pescador. Mas um dia ele comeu uma erva mágica e instantaneamente se tornou uma divindade marinha. Seus pés se transformaram em uma cauda de peixe, seus cabelos se cobriram de algas e seus olhos ficaram verdes como a profundidade do mar. Ele amou a ninfa Sila, mas foi rejeitado. Então ele pediu ajuda à feiticeira Circe. Mas Circe se apaixonou por Glauco e, com raiva, transformou Sila em um monstro com cabeças de cachorro e um corpo com 12 pernas. Desde então, Sila habita na rocha e devora os marinheiros que passam por ali.
Outro filho de Poseidon, Tritão. Ele vive em um palácio dourado no fundo do mar. Meio peixe e meio humano, ele pode causar uma tempestade simplesmente soprando em sua concha. Basta que essa concha trema e as ondas se levantam como uma parede, o céu escurece e os navios perdem o rumo. Nos mares habita também Proteu, um antigo deus marinho. Ele conhece o futuro, mas nunca o revelará assim. Capture-o, e ele se tornará um leão, fogo, água, fera ou árvore. Mas, se o segurar, ele lhe contará a verdade. Apenas heróis escolhidos conseguiram descobrir seus segredos. Tal é o reino marinho, profundo, inquieto, cheio de maravilhas e perigos. Poseidon o governa como um antigo rei que não tolera recusa. Seu poder se estende das costas do amanhecer à escuridão das profundezas abissais. Ele pode ser severo, pode ser generoso, mas nunca previsível. E quando você ouve lá fora o estrondo da tempestade ou o arrebentar das ondas na praia, lembre-se, é Poseidon caminhando sobre o mar, tocando suas costas com o tridente. Onde o sol não brilha, sob a espessura da terra, esconde-se um reino cheio de silêncio e do frio sopro do esquecimento. Aqui governa o terceiro dos grandes irmãos, Hades, o senhor dos mortos, o governante do mundo subterrâneo, cujo nome é simultaneamente o nome do lugar para onde a alma vai após a morte. Hades nunca aparece nos salões dourados do Olimpo. Ele não participa de banquetes, não ri com os outros deuses e não interfere nos destinos dos que vivem na superfície. Todo o seu ser está imerso na eternidade, imóvel e rigoroso. Em um trono dourado, no coração do palácio subterrâneo, ele se senta ao lado de sua rainha, Perséfone. Antigamente ela era a jovem e alegre filha da deusa Deméter. Brincava nos prados e colhia flores. Mas um dia a terra se abriu, e das trevas apareceu Hades. Ele agarrou Perséfone e a levou para seus domínios. Tudo aconteceu em um instante. E tudo mudou. Deméter, sem saber onde estava sua filha, vestiu-se de luto. Jogou fora sua coroa de espigas, envolveu-se em um manto escuro e começou a vagar pelo mundo. Ela batia em portas, perguntava a todos: "Você viu minha filha?" Mas ninguém podia responder. A terra parou com ela. Os prados murcharam, as árvores perderam suas folhas. O trigo não brotou. Um longo e frio silêncio se instalou. A fome começou a ceifar vidas, e até os deuses ficaram preocupados. Então Zeus ordenou a Hades que devolvesse Perséfone. Hades, ouvindo a vontade do Olimpo, não se opôs. Mas ele tinha seu próprio plano. "Se fores", disse ele a Perséfone, "leva contigo uma modesta lembrança, algumas sementes de romã. Nunca provaste algo tão delicioso." Perséfone, desconhecendo a magia dessas frutas, as comeu. E nelas, encantos que a ligam para sempre ao mundo subterrâneo. Assim quis Hades, e esse era o seu plano. Quando Perséfone se encontrou novamente na superfície, nos braços de sua mãe, a terra suspirou. Flores desabrocharam. O ar se encheu com os aromas da vida. Deméter, rindo através das lágrimas, tocou os campos, e estes se cobriram de um verde esmeralda. Mas a alegria não era completa. Perséfone sentia que sua alma estava dividida. A romã mantinha seu coração nas sombras. E então Zeus decretou: metade do ano Perséfone viveria com sua mãe na terra, e a outra metade reinaria em Hades ao lado de seu marido. Assim, o ritmo das estações chegou à terra. Na primavera e no verão, Deméter se alegra, devolvendo a vida a tudo que cresce e floresce.
No outono e no inverno, ela fica triste e a natureza se entristece com ela, adormecendo, silenciando, parando. Assim, do amor, nasceu a primeira explicação da mudança das estações. E desde então, cada espiga de trigo, cada flor e cada fruto carregam em si a memória dessa história, de mãe e filha, separadas e novamente unidas. De como a vida e a morte, a primavera e o inverno, a luz e a escuridão se entrelaçam em uma dança eterna na face da terra. O vento sussurra suavemente sobre o topo do Olimpo, e entre as nuvens surge ela, Atena, a deusa da sabedoria e da guerra justa, protetora das artes, do conhecimento e das cidades. Sua origem é um milagre, diferente de qualquer outro. Há muito tempo foi profetizado: um filho, nascido da deusa Metis, destruiria Zeus. E então, com medo do destino, Zeus engoliu Metis, sua esposa e deusa da razão. Ele pensou que havia se livrado do perigo, mas um dia sua cabeça começou a doer tanto que os gritos ecoaram por toda a terra. Ele chamou Hefesto, o poderoso ferreiro, e este abriu a cabeça do Senhor dos deuses, que estava atormentada pela dor. Do crânio fendido de Zeus, em um brilho de relâmpagos e clangor de armas, surgiu Atena, adulta, em plena armadura de batalha, com lança, escudo e um olhar sábio. Desde então, Atena não é apenas a filha de Zeus. Ela é seu pensamento, sua vontade, sua razão, que se tornou viva. Seu nome é sussurrado por filósofos, sua imagem inspira artesãos, sua glória vive em cada cidade que honra a lei, a paz e a ciência. Mas Atena não é apenas sábia, ela é uma protetora formidável. No campo de batalha, ela lidera aqueles que lutam não por vingança, não por destruição, mas em nome da verdade e da liberdade. Ao contrário de Ares, cruel e furioso, Atena segura em sua mão um escudo tecido com pele de cabra, a égide. Neste escudo, a cabeça da Medusa, cujo olhar transforma os inimigos em pedra. Atena é especialmente reverenciada na Ática, onde em sua honra foi nomeada a grande cidade de Atenas. Conta-se como Atena e Poseidon disputaram o direito de ser a protetora desta terra. Poseidon golpeou com seu tridente e da rocha brotou uma fonte, mas a água era salgada. Atena, por sua vez, fincou sua lança na terra e cresceu uma oliveira que fornecia alimento, luz e madeira. Todos reconheceram. Seu presente era mais valioso. Assim, a oliveira tornou-se uma árvore sagrada e a cidade a morada de seu espírito. Atena é uma artesã. Ela tece e fia, e tudo o que sai de suas mãos carrega a harmonia. Certa vez, ela foi desafiada por uma tecelã mortal chamada Aracne, que orgulhosamente declarou que tecia melhor do que a própria deusa. Atena, disfarçada de velha, tentou avisá-la, mas ela apenas riu. Então a deusa revelou sua verdadeira natureza e aceitou o desafio. Atena teceu na tela a glória do Olimpo. E Aracne, cenas em que os deuses cometem erros, enganam e pecam. A verdade se revelou bela, mas a audácia imperdoável. Com raiva, Atena rasgou o tecido de Aracne, e para que ela não morresse de vergonha, transformou-a em uma aranha. Desde então, Aracne tece eternamente sua teia, fio a fio, sem descanso. Atena não é apenas uma deusa. Ela é o sopro da razão. Onde a espada é desembainhada em nome da defesa, onde as mãos criam, onde as palavras constroem, ali está a sua presença invisível. Sua voz é a voz da consciência, e seus passos são o silêncio em meio ao caos. E na noite, quando os sons do mundo se acalmam e pensamentos nascem na cabeça como estrelas,
Talvez seja a Atena que se inclina ao lado sussurrando: ouça, pense, crie. Onde a onda beija a praia e a espuma branca acaricia a areia, nasceu Afrodite, a deusa do amor e da beleza. Ela emergiu das profundezas do mar como uma pérola, clara e radiante, nos braços da luz da manhã. Desde então, onde ela pisa, flores desabrocham, onde sua voz ecoa, inimizades cessam e o amor desperta. Ela é chamada de nascida da espuma e Citeria, pois não muito longe da ilha de Cítera ela apareceu pela primeira vez no mundo. Nenhuma deusa, nenhuma mortal podia se comparar a ela em beleza. Até mesmo os animais selvagens, ao ver Afrodite, tornavam-se mansos e dóceis. Em seu cinto, um padrão mágico. Basta usar este cinto, e ninguém poderá resistir ao brilho encantador de sua possuidora. Nem deuses, nem humanos. Apenas 3 deusas permaneceram fora de seu poder: Atena, Ártemis e Héstia. As outras estavam sujeitas à sua magia. Muitos deuses sonhavam em ser seu cônjuge, mas o marido de Afrodite tornou-se Hefesto, o deus ferreiro coxo, um mestre insuperável. Assim decidiu o destino. Mas o coração da deusa do amor era inconstante. Ela entregou sua alma a outro, Ares, o deus da guerra. De sua união nasceram os gêmeos Deimos e Fobos, medo e terror, que acompanham Ares no campo de batalha. E também Harmonia, a personificação do belo equilíbrio, e o travesso Eros, o deus do desejo, eternamente jovem, com asas douradas e uma aljava de flechas invisíveis. As flechas de Eros nunca erram. Elas penetram no coração, gerando amor ou sofrimento, e nem mesmo Zeus é capaz de resistir a elas. Afrodite traz felicidade àqueles que a honram. O rei Pigmalião, que vivia na ilha de Chipre, um dia esculpiu em marfim uma estátua de uma bela jovem. Ele se apaixonou por sua própria criação artística, deu-lhe o nome de Galateia, e dia após dia cobriu a estátua com flores e beijos. No dia da festa de Afrodite, ele pediu em silêncio: dê-me uma esposa semelhante à minha criação. E a deusa ouviu. Quando ele voltou para casa, a estátua ganhou vida. Assim, Pigmalião e Galateia se tornaram cônjuges, e nunca esqueceram de agradecer à deusa do amor por seu dom. Mas Afrodite não tolera o desprezo. Certa vez, a rainha de Chipre gabou-se de que sua filha Esmirna era mais bela que a própria deusa. Afrodite ofendeu-se. Ela enviou a desgraça. Esmirna fugiu com medo de seu pai e, para salvar a jovem, Afrodite a transformou em uma árvore, a mirra. Do tronco fendido nasceu um bebê, Adonis, tão belo que a deusa do amor não conseguiu permanecer indiferente. Ela o confiou a Perséfone para ser educado, mas a rainha do mundo subterrâneo também amou Adonis e não quis se separar. Uma luta começou. Afrodite trouxe o jovem de volta com a ajuda de feitiços. Eles eram inseparáveis, até que um dia, durante uma caçada, um javali selvagem feriu Adonis. Dizem que foi o próprio Ares, ciumento, enganado. Afrodite chorou sobre o corpo de seu amado, e de suas lágrimas nasceram anêmonas, e do sangue do jovem, rosas. Zeus resolveu a disputa. Na primavera e no verão, Adonis retorna a Afrodite, e no outono e inverno ele vai para Perséfone. Assim, o humor da natureza muda no ritmo do amor e da perda. Ela, Afrodite. Seu toque, um vento quente, seu sopro, o aroma das flores. Sua sombra, em cada olhar cheio de ternura. E enquanto na terra ecoa a palavra amor, vive também ela, a nascida da espuma, a eterna, onde as armas clangem,
onde a terra treme sob os pés dos guerreiros, onde o cheiro de sangue e ferro paira no ar. Ali Ares, o deus das batalhas, da destruição e da ira, sente-se em casa. Ele é chamado de destruidor de homens, devastador de cidades, e mesmo entre os imortais, ele é solitário. Nascido de Zeus e Hera, ele não herdou deles nem sabedoria nem amor. Ele se deleita com os gemidos dos feridos, o clangor dos escudos, as chamas dos incêndios. Para ele, não importa quem está certo ou errado. Ares ajuda aquele que nele desperta fúria e paixão pela batalha. Dizem que ele é assim porque é originário da Trácia, terra de tribos selvagens e indomáveis, onde a guerra não é um meio, mas um sentido da vida. Lá, Ares absorveu o gosto da impiedade. Mesmo outros deuses o evitam. Até Zeus, seu pai, mal o tolera no Olimpo. Ao lado de Ares estão sempre duas sombras: Eris, a deusa da discórdia, e Ênio, a batalha personificada e insana. Em sua carruagem estão atrelados 4 cavalos: brilho, chama, ruído e terror. Atrás dele voa um abutre e corre uma matilha de cães em cujos olhos há a loucura da batalha. Mas Ares também tem filhos. Seus filhos Deimos e Fobos, medo e terror, o acompanham na batalha, semeando pânico entre as tropas. E por mais estranho que pareça, ele foi o amado de Afrodite, a deusa do amor. Juntos eles geraram uma prole contraditória, do medo à harmonia. E, no entanto, apesar de sua força, Ares nem sempre vence. Contra ele se levanta Atena, a deusa da guerra sábia. Em cada batalha, ela prevalece sobre seu irmão, porque age com razão, e não com fúria. Até mesmo heróis mortais podiam derrotar Ares. Certa vez, 2 gigantes, os irmãos Ooto e Efialtes, o capturaram, amarraram e o aprisionaram em um vaso de bronze. As batalhas cessaram na terra, e o mundo conheceu o silêncio pela primeira vez. 13 meses Ares definhou em cativeiro, até que Hermes o encontrou e o libertou. E desde então, os clarins de guerra voltaram a soar, e a fumaça voltou a pairar sobre os campos. Ao contrário de outros deuses, Ares não distingue por quem lutar. Ele fica do lado de quem o chama primeiro. Ele inspira, mas não raciocina. Ele destrói, mas não cria. Ele vem como uma tempestade e se vai como fumaça. E quando ao longe se ouve um estrondo, como uma manada em disparada, e no coração brota a trevoga, talvez seja Ares que novamente pisou na terra, trazendo consigo o barulho das espadas e o cheiro de sangue. Nas profundezas das montanhas, onde o fogo subterrâneo ruge e o metal fundido flui, vive Hefesto, o deus da forja, do fogo e da maestria. Ele não brilha como Apolo, não resplandece como Ares, mas são suas mãos que criam dons, que superam tudo o que já nasceu no mundo. Ele é filho de Zeus e Hera, mas desde o nascimento foi marcado pela feiura. Há uma lenda de que Hera, ao ver seu filho recém-nascido coxo, o jogou do Olimpo. 7 dias e 7 noites Hefesto caiu, até que caiu no oceano, onde foi recolhido pelas ninfas do mar, Tétis e Eurínome. Elas o criaram, escondendo-o do mundo, até que ele cresceu, quieto, silencioso, com mãos fortes como o próprio tempo. Hefesto construiu para si uma forja sob a montanha, onde dia e noite ardia o fogo, e os martelos retinham sob o golpe de mãos invisíveis. Do metal ele forjava maravilhas, colares que cantavam, anéis que previam o destino, armaduras que não conheciam destruição. Ele criou o escudo de Aquiles, um mundo inteiro tecido de ouro e aço.
Ele criou carruagens, espadas, instrumentos musicais, liras e tronos, nos quais era impossível mentir. Quando Hera soube das maravilhas que seu filho exilado criava, ela se arrependeu. Então Hefesto enviou-lhe de presente um elegante trono. Mas assim que ela se sentou nele, ele a prendeu, acorrentando-a ao assento com correntes invisíveis. Os deuses imploraram a Hefesto que a libertasse, mas ele recusou. E só Dionísio, o alegre deus do vinho, descobriu como convencer o mestre. Ele embebedou Hefesto com vinho, o alegrou, e este, cocheando mas triunfante, subiu ao Olimpo e libertou sua mãe. Desde então, ele ocupou seu lugar entre os imortais. Zeus deu-lhe Afrodite como esposa, a mais bela das deusas. Mas a união deles era fria. Afrodite pertencia não ao fogo, mas ao sentimento, e Hefesto ao Criador, não ao amante. E, no entanto, ele continuou a criar, formando formas nas quais pulsava uma força que não precisava de aprovação. Ele construiu casas para os deuses, tronos autônomos e estátuas que podiam andar. Ele forjou as correntes para Prometeu, criou o cetro de Zeus e a carruagem de Hélio. Ele também é o criador de Pandora, a primeira mulher, cuja beleza era a perfeição e cujo destino era uma provação. Hefesto não conhece a fúria, como Áris, nem busca a glória, como Apolo. Ele é o silêncio, o zumbido, a faísca e a intenção. Ele é o que resta quando os martelos ressoam e o calor se vai. Uma criação pronta, irradiando eternidade. Às vezes ele pode ser visto na chama da forja, no sopro de um vulcão, no reflexo de uma lâmina. Ele não fala, ele faz. Não sonha, ele cria. Sua sabedoria está no metal, seus sentimentos no fogo, sua alma no silêncio, onde a forma nasce. E quando você vê algo criado pelas mãos humanas, belo e durável, como a própria terra, talvez nele ressoe um eco de Hefesto, o filho do fogo e da paciência. Quando a lua prateada surge no céu e o sussurro cessa nas florestas, as copas das árvores se inclinam em reverência, porque ela passa, Ártemis, a deusa virgem, protetora da caça, das florestas, dos animais e da tranquila liberdade noturna. Seu passo é como o vento, seu olhar é como a luz da lua na água. Ela, filha de Zeus e Leto, irmã gêmea de Apolo. Mal nasceu, Ártemis imediatamente assumiu o cuidado de sua mãe. Sem medo, ela mesma ajudou Leto no parto, quando esta deu à luz seu irmão. Assim, nela se manifestaram desde o primeiro momento a determinação, a independência e a força. Ártemis nunca buscou os palácios do Olimpo. Sua casa é a mata fechada, cheia de vida e mistério. Ela veste uma túnica curta, leve como a grama, e sempre leva consigo um arco, tenso como uma corda de silêncio. Suas flechas são rápidas como o pensamento e precisas como a verdade. Mas ela não é uma caçadora pela morte. Ela caça pelo equilíbrio como parte da natureza, sem perturbar seu sopro. De Zeus, ela pediu a virgindade eterna, a liberdade do casamento e o poder sobre todas as montanhas e florestas. E ele concedeu isso a ela. Desde então, Ártemis é cercada por ninfas, também virgens, leves como a luz das estrelas. Juntas, elas correm por trilhas, banham-se em lagos florestais e cantam canções que só o vento e as corujas ouvem. Mas por mais bela que seja Ártemis, sua ira é terrível. Certa vez o caçador Acteon a viu nua por acaso, não por luxúria, mas por ingenuidade. Mas Ártemis não perdoa a invasão de seu mundo. Ela o transformou em um cervo, e seus próprios cães, sem reconhecer o dono, o despedaçaram. Assim,
Ártemis guarda seu segredo, frágil e intocável. Mas Ártemis não é apenas uma vingadora. Ela é a protetora das parturientes, embora ela mesma seja virgem. Ela guarda os jovens, os inocentes, os corajosos. Seu chamado é ouvido no coração de todo aquele que busca a solidão na natureza, que segue um caminho onde nenhum pé pisou, que não teme o silêncio. Ela não vive no passado e não aspira ao futuro. Ela é o momento. Um vislumbre da lua através dos galhos. A sombra de uma corça na orla da floresta. O frio de uma nascente nas palmas das mãos. Ela é como um sonho do qual não se quer acordar. E quando você anda à noite por uma trilha e ouve um galho estalar como a grama farfalha, talvez seja Ártemis que passou por perto, indescritível, rigorosa e infinitamente pura. Quando os primeiros raios de sol tocam os picos das montanhas e o céu lentamente transita do azul para o dourado, então ele desperta, Apolo, o deus da luz, da música, da profecia, da cura e do pensamento claro. Ele, filho de Zeus e Leto, irmão de Ártemis, nascido na ilha de Delos, em meio a ondas e ventos, quando a terra tremia de raiva da deusa Hera, que não queria dar a Leto um lugar para dar à luz. Mas o mar se acalmou. Delos emergiu das profundezas como uma promessa clara. E lá, em meio à paz e à luz, apareceu ele, Apolo, brilhando como a própria manhã. Desde a infância, ele conhecia sua força. Mal se tornou adulto, pegou seu arco de ouro e matou o dragão Piton, um monstro que guardava o santuário de Delfos. Assim, Apolo tornou-se o patrono de Delfos, o templo onde a vontade dos deuses ressoa, onde a Pítia, a sacerdotisa, inalando a fumaça do louro, pronuncia profecias, preenchendo-as com as palavras do próprio destino. Apolo, o deus da harmonia. Onde ele está, não há caos. Sua música não é apenas uma melodia. É o sopro do universo, a harmonia das esferas, o fio de ouro que conecta a razão e os sentimentos. Com sua lira, ele acalma corações, devolve a esperança, acalma a tempestade na alma. Orfeu, o grande cantor, foi seu aluno. Ao tocar, ele fazia as árvores se moverem e os rios mudarem de curso. Tal é o toque de Apolo. Ele não queima como o calor do sol, ele aquece como o amanhecer. Mas ele também, como todos os deuses, conhecia o amor e a dor que o acompanham. Ele amou Dáfne, uma ninfa da floresta, livre como o vento. Mas Dáfne não queria ser prisioneira nem do amor, nem do destino. Quando Apolo se aproximou, ela, com medo, implorou aos deuses, e estes a transformaram em louro. O coração de Apolo apertou-se. Ele abraçou a árvore, e desde então o louro tornou-se seu símbolo sagrado. Ele teceu uma coroa de louros que usa até hoje como um sinal da lembrança de que mesmo o amor pode ser inatingível. Ele amava o jovem Jacinto, belo como a primavera. Mas um dia, brincando com o disco, eles riam sob o sol, e um súbito sopro de vento, ou talvez o ciúme do deus Éfiro, desviou o projétil. Jacinto caiu, atingido. Do seu sangue, Apolo criou uma flor, o jacinto, e inscreveu em suas pétalas sinais tristes, semelhantes à palavra ai. Apolo, o médico. Ele cura doenças, guia as mãos dos curandeiros. Seu filho Asclépio foi o primeiro a curar a morte até que Zeus o impediu, temendo que a ordem da vida fosse perturbada. Apolo não é apenas luz. Ele é o amanhecer depois de uma noite turbulenta. Ele é a canção que devolve a fé. Ele é a verdade dita com ternura. Seu templo fica em Delfos,
suas palavras em cada profecia, sua música em cada acorde que traz paz. E quando você ouve uma lira em meio ao silêncio, ou quando, pela manhã, a alma se torna mais clara, talvez seja Apolo que passou por perto, com sua presença invisível lembrando, mesmo em meio à dor e à escuridão, a luz nasce se você abrir seu coração para ela. Quando a manhã apenas desperta e uma leve névoa se estende sobre as estradas, quando os comerciantes abrem suas barracas e os viajantes calçam suas sandálias, é exatamente a essa hora que ele aparece, Hermes. O mensageiro dos deuses, o guia das almas, o protetor das estradas, dos ladrões, dos comerciantes e de todos que cruzam fronteiras, visíveis e invisíveis. Seu passo é leve como o vento, sua voz é rápida como o pensamento, suas sandálias são aladas e seu chapéu protege do sol e da chuva. Na mão ele segura o caduceu, um bastão envolto por 2 serpentes, símbolo de paz e equilíbrio. Um único olhar para ele, e a disputa se acalma. Hermes, filho de Zeus e da ninfa Maia. Já no primeiro dia de sua vida, ele escapou de suas fraldas, roubou um rebanho de vacas de Apolo, escondeu os rastros e voltou ao berço, fingindo inocência. Quando Apolo descobriu o roubo, ficou furioso, mas Hermes não se desesperou. Pegou a lira que acabara de inventar e tocou uma melodia tão bela que a raiva se transformou em admiração. Assim, Hermes se tornou o favorito do Olimpo. Inteligente, travesso, alegre, ele estava em toda parte. Ele levava as mensagens de Zeus, conduzia negociações, ajudava heróis e deuses. Ele conhecia todos os caminhos secretos e até mesmo aqueles que levavam ao mundo subterrâneo, pois ele é um dos poucos que podem entrar e sair livremente do mundo dos mortos. Ele acompanhava as almas dos mortos até o rio Aqueronte e as entregava a Caronte. Mas ele não julga nem chora. Seu caminho é guiar, sem interferir. Ele é a fronteira entre a vida e a morte, e nisso reside sua sabedoria. Hermes, o patrono do comércio. Ele ama negócios, contratos, palavras que se transformam em ouro. Ele protege aqueles que partem em viagem, viajantes, embaixadores, fugitivos. Ele guarda os viajantes nas encruzilhadas e indica o caminho certo para aqueles que procuram, mas não sabem para onde ir. E, no entanto, ele não é desprovido de malícia. Ele é o patrono dos ladrões, não porque encoraje o mal, mas porque valoriza a destreza, a astúcia e a audácia. Ele ri, mas não de forma maliciosa. Ele brinca, mas não destrói. Hermes ajudou heróis, deu a Perseu uma espada, um capacete de invisibilidade e sandálias para que ele pudesse derrotar Medusa. Ele adormeceu o gigante Argos quando Ío precisava ser libertada. Ele desviou o olhar de Calipso de Odisseu quando chegou a hora de ele voltar para casa. Ele próprio é um herói, mas não no campo de batalha, e sim na penumbra do mundo, onde a razão, a palavra e a mão rápida governam. Ele sabe quando falar e quando calar. Sabe quando avançar e quando desviar. Seu segredo está na capacidade de ver o caminho, mesmo que ele ainda não exista. E quando você está em uma encruzilhada, sem saber para onde dar o primeiro passo, talvez Hermes esteja ao seu lado. Uma leve brisa, o sorriso de um transeunte, um pensamento inesperado, tudo isso é um sinal dele. Ele não dirá diretamente, mas se você estiver atento, entenderá e seguirá em frente. Quando o dia se inclina para o entardecer e o primeiro fogo é aceso em casa, quando as crianças se reúnem e o ar se enche com o aroma do pão e o calor de vozes familiares,
Isso significa que Héstia está aqui, não chamativa, não guerreira, não coroada com guirlandas de glória, mas a mais constante, a mais silenciosa de todas as deusas do Olimpo. A deusa do lar, guardiã da família, protetora do aconchego e da harmonia. Ela é a mais velha dos filhos de Cronos e Reia. A primeira a ser engolida pelo pai e a última a ser arrancada à luz por Zeus. E assim, a primeira e a última, o começo e o fim. Quando Zeus dividiu os domínios de poder entre os olimpianos, ele ofereceu a Héstia um trono entre os 12, mas ela recusou. Ela não buscava a fama, nem ansiava por poder. Em vez disso, ela pediu apenas uma coisa: estar em cada casa, em cada templo onde um ser humano vive. E Zeus atendeu ao seu pedido. Em cada casa grega ardia uma lareira, e esse fogo era sagrado. Ele não era apagado, era guardado, como o próprio sopro da família. E cada vez que um novo fogo era aceso, ele era retirado da chama de Héstia, para preservar a continuidade, a conexão dos tempos e das gerações. Nos templos das cidades, seu altar era redondo, sem começo nem fim, como a própria eternidade. Mesmo em Olímpia, em meio a festas barulhentas e discussões, seu fogo nunca se apagava. Ele ardia silenciosamente, mas incessantemente. Héstia nunca saiu dos limites de seu santuário. Ela não participava de guerras, não tecia intrigas, não se apaixonava e não enganava. Ela escolheu a castidade e a paz. E foi exatamente por isso que até os deuses mais turbulentos a respeitavam. Quando o trovão retumbava sobre o Olimpo, quando Ares discutia com Atena, quando Afrodite brigava com Hera, Héstia simplesmente guardava o fogo. E esse fogo unia a todos. Ela não intervinha, mas em sua presença tudo se tornava mais silencioso, mais bondoso, mais estável. Entre os humanos, ela era a primeira a receber sacrifícios. Quando um banquete começava, a primeira gota de vinho era derramada no chão em sua honra. Porque, sem ela, não há lar. E sem lar, não há paz. Héstia não é uma tempestade, nem um raio, nem uma canção. Ela é o sopro da chama, ela é o calor das mãos, ela é o cheiro de pão e o estalar da lenha na lareira. Seu nome raramente ecoa em epopeias, mas toda noite, quando a escuridão se instala lá fora e a luz brilha em casa, é a luz dela. E quando você se sentir sozinho e procurar consolo, talvez já esteja perto dela. Basta fechar os olhos e imaginar uma poltrona macia, luz difusa, uma xícara de algo quente e o silêncio que abraça. Essa é Héstia, e ela permanecerá enquanto o coração bater, enquanto a memória viver, enquanto o lar não for apenas paredes, mas um lugar onde se pode ser você mesmo. Quando a noite desce sobre os vinhedos e as estrelas começam a cintilar como gotas de vinho em uma taça, então ele chega, Dionísio, o deus do vinho, da alegria, da loucura, da libertação e da revelação. Seu caminho não é reto como o de Zeus, nem claro como o de Apolo. Seu caminho é o vinho no vaso, uma espiral retorcida de sonhos e um atalho para dentro de si mesmo. Ele nasceu 2 vezes. Primeiro, de Zeus e de uma mulher mortal chamada Semele. Mas Hera, a ciumenta esposa de Zeus, enganou Semele, incutindo nela o desejo de ver seu amado em toda a sua glória divina. E quando Zeus se apresentou a ela em relâmpagos e trovões, a carne mortal não suportou. Semele queimou, e a criança permaneceu em seu ventre.
ainda não nascida. Então Zeus pegou o bebê e o costurou em sua coxa, onde ele amadureceu até que chegou a hora de nascer novamente. Assim Dionísio tornou-se duplamente nascido. Uma criança que foi protegida da ira dos deuses, ele cresceu entre ninfas, entre videiras e bosques sombrios. Ele não se parece com os outros deuses. Ele não é autoritário como Zeus, nem sensato como Atena, nem justo como Apolo. Dionísio é diferente. Ele é o sentimento que escapa à razão. Ele é a festa onde as fronteiras desaparecem. Ele é o vinho que liberta do medo, mas também pode levar à loucura. Sua comitiva são as Mênades, mulheres que caem em êxtase, dançando ao som de flautas e tímpanos. Com ele vão os sátiros, meio homens, meio bodes, alegres e indomáveis. Sua procissão não é apenas uma festa. É um antigo ritual de esquecimento, de dissolução na natureza, na vida, na dança. Dionísio ensinou aos homens a viticultura, mas seu dom é perigoso. Ele dá alegria, mas exige respeito. Ele destrói as paredes da consciência para libertar o interior. Aqueles que o rejeitavam perdiam a razão. Aqueles que o aceitavam encontravam a verdade. Certa vez o rei Penteu, decidindo banir o culto de Dionísio, o acorrentou. Mas as algemas caíram das mãos do deus, como o farfalhar das folhas. Dionísio saiu da prisão e envolveu a cidade em frenesi. Penteu, possuído, foi ele mesmo disfarçado de mulher à festa das Mênades para espiar. Mas em êxtase, elas o confundiram com uma fera e o despedaçaram. Entre elas estava sua própria mãe, Agave. Tal foi a lição para aqueles que desprezam a loucura, sem entender seu significado. Mas Dionísio não é apenas um destruidor. Ele é um consolador. Ele vem para aqueles que sofrem, para aqueles que choram na solidão. Ele sussurra: esqueça, permita-se sentir, permita-se viver. E uma gota de vinho se torna não apenas uma bebida, mas uma porta para a profundidade do coração. Os gregos acreditavam que o vinho não era apenas alegria, mas um mistério. Bebia-se não para embriagar-se, mas para tocar o divino. Nas festas de Dionísio nascia a tragédia, uma arte que unia dor e beleza, riso e lágrimas. E quando você, na quietude da noite, segura em suas mãos uma taça quente e no ar paira o aroma da uva, e você de repente sente uma leve tristeza misturada com alegria, talvez seja Dionísio, não como um barulho, mas como uma sombra, não como um grito, mas como um sussurro. Você está vivo, você sente, você é livre. Antes do Olimpo, antes de Zeus, antes do trovão e da luz, existia outro mundo, primordial, sem forma, sem nomes. Ele começou com o caos, não como destruição, mas como uma possibilidade infinita. Desse abismo, como um primeiro pensamento, nasceu Nix, a noite. Em sua escuridão, todas as forças dormiam e nasciam. Ela era a mãe do sono e da morte, do sonho e do engano, da velhice e do destino. Ela é o sopro do silêncio, a sombra de onde tudo se origina. Das profundezas do caos surgiu também o Tártaro, não um lugar, mas um estado, um abismo sob a terra, além da compreensão. Os gregos diziam: se uma bigorna de ferro caísse do céu, levaria 9 dias para chegar à terra, e para alcançar o Tártaro seriam necessários 9 dias de queda, através da escuridão e do esquecimento. Lá jazem os antigos titãs. Lá estão presas forças cujo nome é esquecido, cujo poder é implacável. E então Urano, o céu ilimitado, estrelado. Ele foi o primeiro rei a abraçar Gaia, a Terra.
De sua união nasceram os titãs, os ciclopes e os hecatônquiros. Mas Urano temia seus filhos. Ele os aprisionou de volta no ventre de Gaia, nas profundezas. Gaia gemia de dor e do chamado da vida. Então ela forjou uma foice e a entregou ao mais jovem dos titãs, Cronos. Na noite em que Urano desceu à terra, Cronos levantou a mão e o castrou. Do sangue de Urano nasceram as Eríneas, deusas da vingança, e os gigantes, e Afrodite, que espumou de uma gota do mar. Assim, Cronos tornou-se o senhor. Ele não governa com trovão, nem com relâmpago, mas com o tempo. Seu nome é o tempo, que tudo devora. E nele vivia o mesmo temor que em Urano. Foi-lhe profetizado, um de seus filhos o derrubaria. Então Cronos começou a engolir seus recém-nascidos, um por um. Héstia, Deméter, Hera, Hades, Poseidon. Apenas Zeus escapou desse destino. Reia, sua mãe, escondeu o bebê e, em vez dele, deu a Cronos um pano com uma pedra. Zeus cresceu, voltou, venceu. Com a ajuda de Metis, ele deu uma poção ao pai e este vomitou os engolidos. Assim começou a guerra entre os olimpianos e os titãs. Ela durou 10 anos e só quando Zeus libertou os hecatônquiros, a batalha terminou. Cronos e seus irmãos foram derrubados no Tártaro, acorrentados e esquecidos. Mas Cronos não desapareceu. Seu nome ressoa em cada instante que passa. Ele não morreu. Ele flui, gota a gota, hora a hora, devorando deuses e mortais. Sua mão é a sombra no relógio de sol. Seu sopro é uma ruga no rosto. Sua voz, na lembrança de que nada é eterno. E Nix ainda se esconde nas profundezas. Ela não exige altares. Não é invocada, mas todos passam por ela, em sonhos, na morte, na paz. Seu manto é macio como veludo, mas dentro dele estrelas e medo, nascimento e fim. E se à noite você sente o tempo parar e um silêncio ancestral paira no ar, é Cronos respirando. É Nix olhando. É o Tártaro sussurrando, onde dormem as forças que existiam antes dos deuses. Às vezes, os deuses desciam à terra, não para a guerra, nem para a ira, mas por amor. Dessas uniões nasciam heróis nem completamente mortais, nem completamente divinos. Eram chamados de semideuses, mas na maioria das vezes eram apenas humanos, condenados a viver um destino que estava além de suas forças. Entre eles, Heracles, o mais forte de todos, filho de Zeus e da mulher mortal Alquimena. Desde jovem, ele conheceu a inimizade de Hera, que o perseguia por ser fruto da infidelidade. Ela enviou serpentes para seu berço, mas o bebê Heracles as estrangulou com as próprias mãos. Em sua vida, ele realizou 12 trabalhos. Ele estrangulou o leão da Nemeia, matou a hidra de Lerna, limpou os estábulos de Áudias, derrotou o javali de Erimanto, capturou a corça de Serineia e libertou Prometeu. Cada trabalho não foi apenas uma prova de força, mas uma purificação. Ele lutou não contra monstros, mas contra si mesmo, contra sua raiva, contra a dor, contra a loucura que Hera lhe enviara. Após a morte, Heracles ascendeu ao Olimpo. Ele, o único dos mortais que se tornou um deus imortal. E em sinal de reconciliação, Hera até o aceitou, dando-lhe sua filha Hebe em casamento, e então Perseu outro. Sua vida começou na sombra de uma profecia. Sua mãe, Danae, foi aprisionada em uma torre de bronze, mas Zeus a penetrou na forma de uma chuva de ouro. Assim nasceu Perseu. O rei exigiu que o jovem lhe trouxesse a cabeça da Medusa, a Górgona,
cujo olhar transformava em pedra. Com a ajuda dos deuses, das sandálias aladas de Hermes, do escudo de Atena, da espada e do capacete de invisibilidade, Perseu conseguiu se aproximar, sem olhar, e decepou sua cabeça. Do sangue da Medusa nasceu Pégaso, o cavalo alado. Ele salvou Andrômeda do monstro marinho, derrotou o rei traiçoeiro e tornou-se um símbolo de coragem unida à razão. Seus feitos são um caminho da escuridão para a luz. Aquiles, filho de Tétis, a deusa do mar, e do rei Peleu. A mãe mergulhou o bebê nas águas do Estige para torná-lo invulnerável, mas o segurou pelo calcanhar e esse calcanhar permaneceu vulnerável. Aquiles era rápido como o vento e terrível na ira. Ele lutou em Troia, era invulnerável, mas mortal. Sua fúria se acendeu quando seu amigo Patroclo morreu. Ele devolveu o corpo de Heitor ao pai inimigo, Príamo, mostrando grande compaixão. Mas logo foi atingido por uma flecha de Paris, guiada pela mão de Apolo. A flecha atingiu o calcanhar. Assim, o nome de Aquiles tornou-se um símbolo de grande força e de uma única fraqueza. Um lembrete de que em cada um há uma vulnerabilidade. E havia também Orfeu, o cantor, em cuja alma ressoava a voz do próprio Apolo. Sua lira não era apenas um instrumento, ela abria corações. Quando sua amada Eurídice morreu, ele desceu ao mundo subterrâneo. E lá, no reino dos mortos, com seu toque e canto, ele fez a própria Perséfone chorar. Ele foi autorizado a levar Eurídice de volta, mas com uma condição: não olhar para trás. Mas no limiar da luz, ele não aguentou. Olhou para trás e a perdeu para sempre. Orfeu partiu para a solidão, carregando em si a eterna canção de amor e perda. Suas estrelas ainda brilham, sua lira ainda soa. Heróis não são o ideal. São aqueles que sentem dor, mas seguem em frente. Que erram, mas não desistem. Que estão ligados aos deuses, mas pagam o preço com um coração humano. E se te for difícil, e você caminha pela vida sem saber o que há pela frente, saiba, você não está sozinho. Heróis trilharam o mesmo caminho. E em cada um que vive com propósito, com fé, com luta, há um eco de sua respiração, como uma luz fraca em meio à escuridão. No mundo dos deuses, onde reinam a vontade, a força e a paixão, sobre todos, até mesmo sobre Zeus, inclina-se uma única coisa: o destino. Não se vê, não se ouve, não se toca com as mãos, mas ele existe, invisível, imutável, como o sopro do tempo. E em seu coração, 3 figuras, 3 irmãs, 3 forças eternas. Cloto, aquela que fia. Ela pega o novelo e puxa o primeiro fio. De sua mão começa a vida de um bebê, de uma estrela, de uma ideia. Seus dedos são macios, mas firmes. Cada volta é um sopro, um passo, uma palavra. Láquesis, aquela que mede. Em suas mãos uma régua. Ela determina o comprimento do fio, suas curvas, voltas, emaranhados. O destino nem sempre é reto. Às vezes ele serpenteia, retorna, faz nós, mas tudo segundo seu plano. E finalmente, Atropos, aquela que corta. Ela segura a tesoura dourada, seu gesto silencioso, mas definitivo. Não cruel, não repentino, apenas o momento em que o fio chega ao fim. E tudo, novamente em silêncio. Ninguém sabe de onde vieram. Alguns diziam que eram filhas de Nix, à noite.
outros que eram mais antigas que todos os deuses, até mesmo o caos. As moiras não são boas nem más. Elas não julgam. Elas fazem o que deve ser feito. Até Zeus, o grande trovão, apenas as consulta. Ele não tem poder sobre o fio. Ele pode influenciar o caminho, mas não o fim. As moiras aparecem em cada nascimento. Elas se inclinam sobre o berço, mas não com um sorriso, e sim com um segredo. Elas sussurram o destino, não com palavras, mas com fios. E ninguém sabe o que exatamente disseram, até que viva sua vida. Às vezes parece que eles erraram, que a morte veio muito cedo, ou que a felicidade passou ao largo. Mas as moiras veem o que está escondido. Seu trabalho não é humano. Seu desígnio está além do tempo. E, no entanto, nesta inevitabilidade, há consolo. Você não está sozinho. Seu fio nas mãos de mãos antigas. Seu sopro em seu tear. E você, parte de um vasto padrão, invisível, mas belo, como o céu estrelado, onde cada vida é um ponto cintilante no tecido eterno. E quando você olha para a chama de uma vela e pensa sobre o significado, quando você sente a vida fluir através de você, quando você aceita não apenas a alegria, mas também a partida, nem talvez você as ouça, as três irmãs. Elas não são assustadoras, elas são simplesmente eternas. Elas estão simplesmente perto, sempre. O amor no mundo dos deuses não era terno ou manso. Ele ardia como um relâmpago, erguia-se como uma tempestade, era implacável e muitas vezes perigoso. Porque o amor dos imortais não é um sentimento, é uma força que busca a concretização, que não reconhece limites. Ele transformava o mundo e destruía destinos. Metis era a deusa da razão, sábia e gentil. Zeus a amou, não de forma turbulenta, mas rapidamente, como ele sabia fazer. Mas foi-lhe profetizado. Um filho de Metis superaria o pai. Então, com medo de perder o poder, ele fez o que é mais terrível do que qualquer batalha. Ele engoliu Metis, antes mesmo que ela desse à luz. Mas por dentro, Metis não desapareceu. Ela vivia nele, sussurrava, aconselhava, aguçava sua mente. E um dia, quando a cabeça de Zeus começou a pulsar com uma dor insuportável, Hefesto a golpeou com um machado e da testa de Zeus saiu Atena, em armadura brilhante, sábia e adulta. Assim, amor e medo geraram uma deusa que se tornou símbolo de inteligência e justiça. Leda, a rainha de Esparta, era conhecida por sua beleza. Zeus a viu e não conseguiu esquecê-la. Ele assumiu a forma de um cisne e desceu do céu até ela. Naquela mesma noite, Leda estava com seu marido e deu à luz 2 pares, Castor e Pólux, Helena e Clitemnestra, uns mortais, outros divinos. Desde então, o destino de Leda é um fio tênue entre a paixão e as consequências. Sua filha, Helena, seria a causa da grande guerra de Troia. Io, a sacerdotisa de Hera. Zeus apaixonou-se por ela, mas para esconder sua paixão de sua esposa, transformou Io em uma vaca branca. Mas Hera descobriu tudo e exigiu o animal para si, colocando um guarda de 100 olhos, Argus, para vigiá-la. Para salvar Io, Zeus enviou Hermes, e este adormeceu. Argus com sua doce fala e o som de sua flauta. Desde então, Hermes é chamado Argeifontes, o matador de Argos. E Io, continuando a vagar no corpo de uma vaca, chegou até o Egito, onde recuperou sua forma humana. Seus descendentes se tornaram reis, incluindo o próprio Héracles. E Europa, filha do rei fenício, um dia foi à beira-mar e viu um touro branco, manso, com olhos profundos como a noite. Era Zeus. Ele a levou em suas costas através do mar, para a ilha de Creta.
Lá ela se tornou mãe de reis, e seu nome, Europa, permanecerá nos lábios da eternidade, tornando-se o nome de um continente inteiro. O amor dos deuses é incompreensível. Ele se transforma em milagre, metamorfose, dor, imortalidade. Ele rompe nos destinos, transformando mulheres em vacas, cisnes, em símbolos de paixão, touros, em uma ponte entre mundos. Isso não é bom nem mal. É o sopro do mito, onde os sentimentos ganham forma e mudam o mundo. E quando você pensa no amor, súbito, inexplicável, irreversível, talvez seja um eco daquela força antiga, daquela que um dia transformou o céu em um olhar e o vento em um beijo, daquela que fez os mortais parte de uma história imortal. Existe nos mitos uma linha especial, tênue e perigosa. É a linha do orgulho, da audácia, do desejo de ascender acima do permitido. Aqueles que a ultrapassavam esperavam-os a queda. Mas em suas histórias não há apenas punição. Nelas há fogo, liberdade e a beleza trágica do espírito humano. Prometeu era um titã, mas ele amava os humanos, frágeis, imperfeitos, buscando, e quis ajudá-los. Ele os ensinou a contar, a escrever, a construir, mas o principal, ele lhes deu o fogo que pertencia aos deuses. Ele o roubou de Hefesto e o entregou aos homens, como luz, como conhecimento, como força. Zeus ficou furioso. Por sua audácia, ele ordenou que Prometeu fosse acorrentado a uma rocha. E todos os dias uma águia vinha e bicava seu fígado repetidamente, pois durante a noite ele se regenerava. Um tormento eterno por amor à humanidade. Mas Prometeu não se arrependeu. Ele permaneceu em silêncio, mas seu silêncio era mais alto que quaisquer palavras. Mais tarde, Heracles quebraria suas correntes, mas a imagem do titã acorrentado permanecerá, como um símbolo de que a liberdade exige sacrifício. E o fogo do conhecimento não é um presente, mas uma escolha. Sísifo, um rei, o mais inteligente dos mortais, astuto e zombeteiro. Ele enganou a morte 2 vezes, ludibriou os deuses, e por isso foi punido. Ele deve rolar eternamente uma pesada pedra em costa acima, mas basta ele atingir o topo. A pedra rola de volta. Parecia sem sentido. Mas é exatamente nisso que reside o paradoxo. Em cada movimento de Sísifo há uma luta. Em cada esforço, a escolha de viver, mesmo que o caminho seja eterno. Ele não se rendeu. Ele não se deitou. Ele empurra a pedra e nisso encontra sentido. Ícaro, filho do mestre Dédalo. Eles fugiram de Creta e o pai criou asas de penas e cera. Dédalo advertiu: não suba muito alto, não desça muito baixo. Mas Ícaro era jovem, cheio de entusiasmo. Ele voou cada vez mais alto em direção ao sol, e a cera derreteu. Ele caiu no mar, que desde então é chamado de Mar Icário. Mas em seu voo não havia imprudência, e sim sede. Sede do céu, da liberdade, dos sonhos. Ele caiu, mas não rastejou. Níobe, uma rainha que teve muitos filhos. Ela zombou Dileto, mãe de Apolo, e Ártemis, dizendo: por que adorá-la? Ela tem apenas 2, e eu, muitos. O orgulho cegou seus olhos. E os deuses responderam: Apolo matou seus filhos. Ártemis, suas filhas. Apenas uma permaneceu, por pena. E Níobe, enlouquecida de dor, transformou-se em uma pedra, de onde brotam lágrimas, um riacho eterno. Mas ela é má? Não. Ela é mãe. E sua dor tornou-se parte do mundo. Uma rocha que chora na chuva. Um lembrete de que o orgulho sem medida é uma queda.
mas nela a humanidade. Todos eles, Prometeu, Sísifo, Ícaro, Níobe, não eram maus, eram vivos, queriam saber ser, sentir, ousaram e por isso caíram. Mas é exatamente nisso que reside sua grandeza. E quando você erra, quando o caminho parece difícil, quando você quer subir e tem medo, lembre-se deles. Eles não eram perfeitos, mas eram reais. E talvez seja exatamente por isso que são lembrados. Séculos se passaram. Templos ruíram. Estátuas foram cobertas de musgo. Os altares há muito se apagaram, e ninguém mais eleva a fumaça do louro ao céu. Mas os deuses desapareceram? Não. Eles permaneceram. Não no Olimpo, mas em nós. Na linguagem, na memória, na história. Em cada olhar para as estrelas. Em cada sonho, onde formas antigas voltam a viver. Quando você diz pânico, você está chamando o nome de Pan, o deus selvagem das florestas. Quando Eros soa, você se lembra do amor que voa com asas. Quando você ouve música, é um presente das musas, filhas de Zeus e Mnemosine, que inspiram poetas e cantores. E até mesmo caos não é apenas desordem, mas o próprio começo de tudo. Palavras que pronunciamos todos os dias, sem saber o que lembramos, são fragmentos do Olimpo. São as cinzas das fogueiras que um dia arderam nos altares. No céu também há vestígios. Planetas são nomeados em homenagem a reflexos romanos de deuses gregos. Marte, Ares, Júpiter, Zeus, Vênus, Afrodite. Cada vez que os olhamos, estamos olhando nos olhos dos imortais. Constelações são mitos, fixados no tecido estelar. Órion, Pégaso, Andrômeda. Elas brilham, mesmo quando todo o resto é esquecido. Na arte, na poesia, no teatro, eles respiram. As tragédias de Ésquilo, as estrofes de Homero, os rostos de mármore de Fídias. Tudo isso não é apenas história. É uma forma de lembrar, uma forma de falar com o que foi e ainda é. Herdamos não apenas nomes, herdamos perguntas. O que é justiça? O que é amor? Onde está a fronteira entre a audácia e a liberdade? Os deuses não deram respostas. Eles mesmos eram a personificação dessas perguntas. Atena, sabedoria. Ares, fúria. Dionísio, loucura. Ártemis, solidão. Héstia, lar. Hermes, caminho. Ainda os procuramos em nós. Naqueles que estão em uma encruzilhada, naqueles que sonham, que sofrem, que perdoam. Cada pessoa carrega em si a sombra de um mito. Porque um mito não é um conto de fadas. É um espelho. Demasiado antigo para mentir. E talvez eles realmente não tenham ido embora? Talvez o Olimpo não seja uma montanha, mas um lugar em nossa imaginação. Nas profundezas dos sonhos. Nos livros, nos olhos daqueles que olham o mundo com reverência. Talvez quando o vento toca o rosto, seja o sopro de Zéfiro. Quando o coração para de bater de beleza, Eros esticou a corda. E talvez eles estejam apenas esperando em silêncio. Não por altares, não por templos, mas para serem ouvidos novamente, no silêncio, antes de dormir. Para que você se lembre e veja que o mundo está cheio de maravilhas, que você não é um acaso, que dentro de você ainda vivem aqueles que criaram o universo. Então feche os olhos, permita-se ouvir os passos antigos. Imagine colunas de mármore sob um céu brilhante. Ouça a lira, o farfalhar das folhas, o estalar de uma tocha. Isso não é passado,
É a eternidade tocando o presente. Os deuses do Olimpo não morreram, eles apenas se tornaram mais silenciosos.